gente. Mas às vezes penso que era tudo muito mais simples se toda a gente dissesse a verdade. Era um pesadelo, não é? Se as pessoas de um dia para o outro deixassem de mentir, já não havia o único casal à face da Terra. Talvez ele devia ter ficado calado. Mas mesmo tudo. É isso que estou a fazer. É verdade. Fiz mesmo tudo. Pronto, está bem, tu enganas o teu amigo e mentes. Mas tu fazes isso por ele. É por ele que não lhe disse a verdade. Por ele? Por respeito por ele. Para poupar, para o proteger, para não o fazer sofrer. Vais achar que eu sou ingênua. Mas às vezes penso que era tudo muito mais simples se toda a gente dissesse a verdade. Era um pesadelo, Patrícia. Se as pessoas de um dia para o outro deixassem de mentir, já não havia o único casal à face da Terra. Quarta e à sexta-feira, às 21h30, domingo, às 18h30, no Teatro Aberto. Em cena, em simultâneo, não perca a mentira. Meu avô era húngaro e tentou se tornar brasileiro, emigrou para o Brasil. E eu resolvi fazer a mesma viagem ao contrário. O que aconteceria se eu tentasse ser húngaro? Houve uma denúncia que não oferecia segurança, que não tinha o laudo do corpo no momento, como de fato não tinha. Esse cinema tem 100 anos e interditou o prédio. Eu lembro do Beiur, sabe? Chorou do Beiur aqui, não? É mesmo, né? Nossa. Agora eu peguei um dinheirinho aí para poder reinaugurar o cinema. Era um cinema só. Então, ser filho do dono do cinema, só eu, não tinha mais ninguém. Quem sabe dá pra colocar na parede. Cine. Cine São Paulo, aí. Dia 20 de julho de 63, que eu comecei a namorar. E nós viemos assistir o quê? A Carrocinha. Tomás Arão. Olá, um belo dia, Cecília. Eu passava o filme lá em cima, meus filhos vendiam bala. Temos também a Ana Letícia, que ajuda a vender bala e ajuda a chupar bala também. A vida, afinal de contas, é desafio, né? Se você não aceita o desafio, você não vive. Então, se eu puxar o amigo aqui, quer ver? Olha o cinema aqui. É isso que é o raciocínio dela, que nós precisamos guardar o dinheiro o único touro da fazenda. Para as outras doenças vacas, não existia nada mais importante além daqueles pastos. Mas para a Piraída viu o mundo. Por causa do seu com objetivo. Com certeza, algo viu? Diferente, meu especial. Meu objetivo ficou complicado. Então o nosso objetivo se perdeu. O cinema é a imagem em movimento. Que a imagem. Depois de arrumado, vai ficar bonito. E as pessoas vão dar valor, né? Então vamos ler.